dia que comprei essa montana aqui, 23, 24. Porém apresentou um barulho no motor. Barulhozinho estranho e chato. Lá dentro do veículo faz bastante alto. Montana 3 cilindros, 1.2 turbo LTZ Premier. Funciona aí, Arthur. Barulho que ela faz. E porém eu levei na concessionária, tipo saia de motor batendo. E os funcionários, né, da concessionária, o chefe da oficina falou que é normal do veículo, uma categoria normal, entendeu? Que todos esses motor 3 cilindros batem, mas ela não fazia esse barulho quando ela era nova. Tá com 20.000 km agora o carro. Agora que fez 20.000 km. Ó, lá em cima lá, ó, 21.000 km rodado. E ó, o barulho que faz aqui dentro do carro, a pessoa escuta. E a concessionária falou que é normal esse barulho. Estou muito indignado com a Chevrolet. E aí fica para todos os clientes que querem comprar montana, já sabe o defeito que elas apresentam e eles falam que é normal. Além do reservatório que eu já completei 2 vezes durante a manutenção de 20.000.